Próximo nível, Cordeiro de Roça, Rio de Janeiro, do Caju. Atenção, jurados. Valendo. És o quê? Jamais serás rei, pois nunca terás o que deseja. Eu não vim aqui para estragar nada, eu vim aqui para lhes trazer presentes. Nós não queremos nada de você. Mas deveriam querer. Eu odeio todos vocês, da mesma forma com que rejeitaram aquela que se fez o que és hoje. Renegou a magia como um monstro de ser pai, quando sabes que só vive porque ela sempre te protegeu. Eu nunca reneguei a magia, só não podia. Cale-se! Aliás, o que merecia mesmo era a morte. Lenta e suave, ver seu sangue escorrer e sua cabeça pendurada na praça de Camelot me daria muito prazer. Que tola! Não vou machucar você. E seus patéticos súditos, neste dia tão feliz, vocês fizeram seus votos e agora eu vou fazer os meus. Em breve, tudo que vocês amam, tudo que vocês todos amam, será arrancado de vocês. O seu sofrimento virá minha vitória. Através dos poderes da floresta, vou bani-los para um outro reino, onde você será ocupado por todas
temos o que você nunca teve: caráter e princípios. Lutamos pelo nosso povo, não pelo poder. Sua maldição estava presa nessa espada e neste lugar. E agora ela retornará para o seu mundo, meu amigo. Malditos! E não vamos existir irmãozinho. Nos veremos de novo. Obrigado, amigo.
É isso aí.